E aí, pessoal, tudo bem? Vocês estão bem? Tudo na paz? Estou aqui no centro do Rio, mais precisamente na Praça 15. O espaço aqui é enorme, ó, amplo. Ali na frente tem o VLT. O VLT você consegue pegar ele para ir lá para a rodoviária do Rio, a antiga Novo Rio. Aqui é o terminal das barcas, ó. Essa estrutura aí é o terminal das barcas, para quem vem de Niterói, Charitas, Paquetá, Ilha do Governador. Eu vou colocar aí na descrição. Eu filmo o trajeto todinho, sem corte. Dentro da barca, mostrando a Ponte Rio-Niterói, mostrando a Baía de Guanabara. Um vídeo bem longo, bem bacana. Vamos comigo até ali na barra? Aqui é centro do Rio. Vou fazer uma caminhada aí boa até o metrô da Barra. Você que precisa de táxi, ali é a área do táxi. Tem um museu naval aí, ó. Esse amarelo. Acredito que se você for andando aqui, ó, anda um pedaço bom. Você vai sair lá no Museu da Manhã. Museu do Mar, Museu da Manhã, Aquarrio. Essa rua aqui é a Rua São José. Então, quem quer ir pro metrô, segue exatamente reto aqui essa rua. Aqui nessas redondezas tem a Assembleia Legislativa do Rio, né? Então, tem policiais aqui, seguranças. Então aqui até que é movimentado esse trajeto aqui. Se é perigoso, é bom estar sempre atento, né? Rio de Janeiro. Da outra vez eu fiz o vídeo filmando com a GoPro. Então a GoPro era menorzinha, deixava aqui na mão, nem dava pra perceber. Só que agora eu tô com o celular, ó. Aqui, ó, Palácio Tiradentes. Bem bonita essa construção. Ali na rua daquele prédio grandão preto, entrando ali do lado dele, é a Rua da Assembleia. Aí, ó, Palácio Tiradentes. Indo pra lá, você vai lá pro Centro Cultural, Banco do Brasil, nesse sentido aqui. Tribunal de Justiça do Rio ali. Aquele prédio bonito lá, marrom. Esse tipo de vídeo assim ajuda muita gente, né? Tem gente que quer ter o visual das coisas, como é que chega. Eu tô com o celular aqui na mão, mas tô de teimoso. Eu fico olhando para todos os lados. Porque aqui mesmo, nessa calçada aqui, exatamente aqui onde eu tô passando. À noite, voltando do trabalho, cheio. Movimentar, todo mundo voltando também para casa. Ali do outro lado, ó. E aqui também ficam várias mesas dos restaurantes. Estão ficando as pessoas tomando chopp. Rapaz tentou arrancar meu cordão aqui. Ele deu uma disfarçada, gritando alguém lá do outro lado da rua. Aí quando eu passei, ele passou a mão no meu pescoço, mas ele errou. Não conseguiu pegar, não conseguiu tirar.
E nem é cordão de ouro, gente. É um cordão que eu comprei por menos de R$ 20 lá em São Paulo, na feirinha da madrugada. Então essa área aqui de noite fica com bastantes mesas, ó. Fim do dia, muita gente sai do trabalho pra cá. Então aqui, cara, infelizmente ninguém pode ter nada em alguns lugares do Rio. Você não pode ter carrão, você não pode ter ouro, não pode ter relógio bonito. O carro é muito grande para contornar a rua, para fazer a curva. Vira aí, não sei se pegou na imagem. O rapaz correu pra ir fazer outra coisa, a mulher tomou um susto. Já se afastou. Então o pessoal anda tenso aqui. Essas feirinhas aqui, ó, todo dia tem. Essas barraquinhas, né? Tem McDonald's aqui nessa redondeza, McDonald's, KFC. Essa esquina aqui também fica bem cheia. Quinta-feira à noite, sexta. Aqui na frente é a Avenida Rio Branco. Mudou muito aqui, né, nos últimos anos. Se você não frequenta o Rio, ó, a Avenida Rio Branco, ela termina aqui, digamos assim. Todo mundo é obrigado, ninguém vai mais pra lá, ó, pro outro lado. Isso aqui é o edifício central, tudo ali do outro lado é o Largo da Carioca. VLT tá vindo aqui. Para entrar no VLT você precisa ter o cartãozinho da passagem. Não tem cobrador para receber dinheiro. Que antes eram dominados pelos carros. Agora é assim, ó. Não tem mais ônibus, não tem carro mais pra cá. E lá no final, virando à esquerda, é o aeroporto Santos Dumont. Tomar cuidado aqui com as bikes. Logo ali na frente já é o metrô Carioca. Essa feira aqui é todo dia. Tem uma lojona ali de artigos para casa. Eu já entrei ali, é bem grande. Então aqui vendem muitos livros. Esse prédio aí do lado é o prédio da informática. Tem tudo ali. De eletrônicos, computadores. Isso aqui é a estação do metrô Carioca. Tem várias entradas, né? Tem essa aqui, tem uma outra, mais outras duas.
Eu sempre uso essa. Lado esquerdo é para quem está em movimento, quem não vai andar fica do lado direito. De repente a imagem não fique tão perfeita, porque eu não estou conseguindo filmar e ficar olhando para a tela, porque senão vou ter que andar com o celular bem no meu rosto. Então estou com ele aqui na altura do peito e andando, né? Carioca. Aqui você consegue ver, ó, onde eles estão. Vou pegar o Jardim Oceânico, já já ele chega aqui. Para quem vai para a Barra, até o final, lá na Barra, tem que pegar esse metrô sentido Jardim Oceânico. Ele vem com a luz vermelha perto da porta. Os que são Botafogo, os que são Pavuna, Botafogo, que é a linha 2, vai estar verde, vai estar a luz verde em cima das portas. Isso ajuda você a identificar. Na tela ali, ó, aparece verde, que é Botafogo. Jardim Oceânico tá amarelo, mas aparece vermelho nas portas. Aqui no Rio circulam dois tipos de trens aqui no metrô. Tipos de carros, né? Tem esse aí, ó, que é mais moderno. Você consegue ir por dentro dele do começo ao fim, sem sair. Esse é o mais novo. Mais novo que eu digo, mas já tem o quê? Mais de 10 anos. Mas é o modelo mais novo que tem. Aí, como é que ele é? Geralmente, para Barra, costumam ser os mais antigos. Que são esses daí, ó, a diferença. Esse daí você tem que sair toda hora para passar de vagão, se você quiser mudar. Ele é fechado. Essa hora tá bem cheio. Na frente, pelo lado direito, vai para a praia. Aqui é a integração, ó, metrô BRT. Então tem duas saídas aqui. Uma delas sai para a praia, direção praia. Então você se informa direitinho, porque senão você pega a saída errada aqui, aí dá uma trabalheira. Você tem que usar a passarela depois.
Eu não vou apontar a direção porque é mais. Depende de onde você tá vindo. É mais fácil ver na hora. Aí chegamos na barra terminal BRT Jardim Oceânico. Aproveitando que eu tô aqui, aí vou explicar melhor. Aqui debaixo, de onde eu tô, é a estação. Então, você pode sair ali, ó, daquele lado. Aquela saída lá é sentido praia. Tudo pra lá, ó, é Praia da Barra. Tudo pra aquela direção é Praia da Barra. Tem até um posto da polícia ali, ó, na esquina. Se você sair por outra saída, você vai acabar saindo pra cá, ó. Aqui é mais para quem vai pegar ônibus para Jacarepaguá, outros lugares. Então, procure se informar para sair pela saída B, que é a saída da sentido praia. Deu para entender, né? Porque se você sair por lá, você vai ter que passar ali, ó, naquela passarela do outro lado para chegar aqui do outro lado. Então, vai andar bem. Esses aí são os novos BRTs. Estão funcionando direitinho. Não tenho visto enguiçando, ar-condicionado geladinho. Tá dando certo, tá funcionando. Então aqui tem opção de expresso e parador. Tem esse aí, ó, recreio. São esses daqui. Eles são expressos. Então eles param só em algumas estações. É bom, porque o trajeto é tão longo que você vai mais direto pro lugar que você quer ir, mais rápido, né? Mas aí quem quer parar lá na frente, no Alvorada, no Barra Shopping, no shopping ali downtown, no Guanabara, isso tudo eu tô falando aqui da Avenida das Américas. Aí você tem que pegar o parador. O parador é aqui, onde eu vou... Onde estão essas pessoas em diante? Tem a opção de pegar aqui, eu costumo pegar aqui. Só que tem tantos parador, tantos do parador parado ali na frente. Vou tentar pegar o primeiro ali. Mas acho que ele já tá saindo. Então tem aí, ó, essa opção. E ali onde estão aquelas pessoas. Ali, se eu não me engano, é o 22, a linha, né? Vou correr aqui. Valeu. Esse é o parador. Cheguei. Aqui tem essas doideiras, ó. Uma porta não abriu, a outra abriu. Nenhuma aqui abriu, ó. Não sei porquê. Coisas de BRT.
É isso, pessoal. Chegamos à Barra. Espero que tenha sido útil. Sigam o canal. Compartilhem. Curtam. Comentem aí. Tá bom? Um abraço. Fiquem com Deus.